Last Legend Book Elf. Invadindo o Bokral. Eu acho que eu nem no Bokral, mas tudo bem. Só rapidinho fabricar umas roupas aqui. Depois eu vou juntar pra me mostrar o que tem nas três caixas. Não. Eu não tenho mais comida. Mas bora lá. Que brice. Mas tudo bem. Apenas com um taco de beisebol. Agora ela sai, viu? Vamos para o Bunker Alpha. Espero que esteja captando bem a minha voz. Vamos lá, meu Bunker Alpha. Se encerra um dia e 7 horas. Vamos lá pro Bunker Alpha. Acho que ainda tem um item lá. Roupa ou alguma coisa lá. Mas eu abri o segundo andar todinho. Entrar lá pra mostrar a vocês. Bora lá. Produção, muitos recursos podem ser refinados para produzir metais mais úteis, tábuas, materiais de construção, peças, armas. Deixa eu baixar um pouquinho o volume aqui. E bora lá. Acho que ainda tem roupas aqui, deixa eu ver. Minha roupa acho que é com o termo defunto que tá por baixo. Não, ainda tem um aqui. Não tenho mais bonés, mas tudo bem. É um que eu fiz. Olha, ficou um monstro aqui. Mas tudo bem. Um que eu não consigo matar, porque não tenho mais armas. Você pode beber água, encher suas garrafas. É uma poça. Porque eu primeiro chego o baú, volto pegar o terceiro e depois eu mostro que tem os três baús. É o segundo andar que eu tenho. Eu já abri tudo. Faltam só duas salas, mas como normal e com mais armas, eu não consigo abrir tudo não. Tem duas salas que eu preciso abrir. E eu ainda não consegui abri-las. Mas vamos lá. Carregar, bora lá. Pronto, entrei. Vocês estão vendo, já tenho a saída aqui.
é um monstro. Tem essa sala de cães do Nogri, que é um gigante frenético. Esse é um gigante frenético bem. Que droga. Ó, tá indo ao segundo andar. Porque meu controle aqui enganchou. E morri. Antes de mostrar o segundo andar inteiro. Como disse, só tem duas salas. Aqui, deixa eu botar esse zumbi pra correr atrás de mim. Tem essa sala que eu não abri. Cadáver ali no chão. Vou dar esse zumbi aqui, o zumbi frenético vir atrás de mim pra gente dar uma voltinha. Que o único que tá solto não tem mais armas. Nem roupa, nem dignidade, mas tudo bem. Tá vindo ali. E aqui é o de praxe. Corredor da morte. De bracinhos aqui e eu vou 3 de life. Deixa eu esperar o gordinho ali. Deixa eu voltar aqui. Opa, aí bora lá. Tem essa sala aqui. Vou ver se eu tenho que visitar todas as salas. Opa, essa aqui não vai dar não. Tem essas três aqui. Eu vou deixar a luvinha. Tá bem pertinho. E mostra a outra sala. E tem essa aqui. Ele vem voltando. Bendito onde tinha metralhadora e não tem mais. O gás. Tem um grandalhão aqui. Eu não tive acesso a ele. Aqui tinha uma metralhadora. Tinha alguns poucos itens, ainda tem aqui. Acho que é só uma life que eu tirei. E tem uma sala aqui. Tem outra sala aqui. Esse corredor aqui. Tem outro grandalhão aqui. Eu preciso arrumar armas para matá-los. Tem três armários ali. Tem mais um aqui. Tem outro grandalhão aqui. Gigante frenético, melhor dizendo. E agora eu vou indo, que isso vai ficar muito longo. Valeu, galerinha aí. E até mais.